em um hospital de Manhuaçu, na Zona da Mata. O bebê foi localizado pela polícia e devolvido para a mãe. Acompanhe comigo. A emoção da mãe é pelo reencontro com a filha. A jovem deu à luz a criança nessa segunda-feira, na maternidade de Manhuaçu. Mas logo após nascer, a menina foi levada por uma falsa enfermeira, que alegou que a recém-nascida precisava ser atendida pelo médico do plantão e fugiu com a menina. Sim, eu ia te perder. Ia não. Jesus ia trazê-la para você. E a trouxe. Essas imagens do circuito de segurança do hospital mostram o momento em que a falsa enfermeira deixa o hospital com o bebê no colo, enrolado em uma manta marrom. Ela deixa uma ficha na portaria e vai embora como se fosse a verdadeira mãe. Segundo a Polícia Militar, a autora se passou por grávida para ter acesso à maternidade e roubar uma criança. Segundo informações, uma mulher de 26 anos acabava ter dado entrada no Hospital César Leite, se fazendo passar por grávida, dizendo que estava com dores abdominais. Após a primeira consulta, ela foi encaminhada até um quarto da maternidade, onde ela se fez passar por enfermeira e dizendo que precisava levar uma criança recém-nascida para tomar medicação. A polícia conseguiu localizar a casa da mulher em um município vizinho, após rastrear o caminho feito pelo táxi que ela pegou na saída do hospital. E a criança foi resgatada. Em primeiro momento, ela disse que a criança seria dela. Em segundo momento, após constatar a situação real dos fatos, a mulher acabou por confessar que ela teria retirado a criança das mãos da mãe no Hospital César Leite e queria criar a criança como se fosse sua. O advogado da mulher diz que vai pedir um exame de sanidade mental e um de gravidez para a cliente. Ela é mãe de dois filhos e tinha em casa o enxoval e leite para recém-nascidos. A autora do crime estava amamentando o bebê quando a polícia chegou. A defesa acredita muito ali na ausência de sanidade por parte da senhora Dulcilene, entendeu? Ela foi em curso no artigo 237 do Estatuto de Criança e Adolescente, que é subtrair crianças, quem tem a posse ou guarda, a ordem legal, a pena é de 2 a 6 anos, mas a defesa já vai de imediato pedir para que façam os exames de gravidez nela para testar se ela está grávida ou não. E, por consequentário lógico, né, o exame de sanidade mental, para testar a capacidade dela na hora que ela subtraiu a criança aqui nos Poços da Leite. Deus abençoe você, se dá muito. O Hospital César Leite esclareceu que instaurou o procedimento para apurar as circunstâncias. Ainda ressaltou que houve empenho e total colaboração da equipe de enfermagem e demais funcionários junto à Polícia Militar para a localização da criança. Tá, gente? O hospital tem prestado assistência à mãe e ao bebê e colabora com as autoridades para que todo o fato seja esclarecido e a gente espera que seja de fato, né? Esclarecido. Mais cedo eu mostrei aqui um motociclista que morreu após bater em um carro que era conduzido por um homem com sinais de embriaguez e sem habilitação. Agora, né? Agora você vai ver um motociclista que ficou ferido após ser atropelado por um trator. Olha isso, minerado. O tratorista segue pela Avenida Coronel Domingos Rosa. Já o motociclista vem no sentido contrário em cima da ponte e é atingido pela lateral do trator. A vítima é arremessada e, por sorte, bate no muro de proteção, evitando que ele caia no rio. A ambulância da cidade fez o socorro da vítima, que estava com um ferimento grave na perna direita. E por isso, ela foi encaminhada para o Hospital Samuel Libânio, na cidade de Pouso Alegre, uma cidade vizinha à Conceição dos Ouros, onde passou por cirurgia. O tratorista não teve ferimentos e disse aos militares de que ele viu a motocicleta vindo em alta velocidade e por isso não conseguiu frear a tempo. A Polícia Militar fez os trabalhos de praxe lá no local, interditando o trânsito até que o boletim de ocorrência tivesse terminado. Com imagens de Vinícius Cunha, Cadu Lopes para o Jornalismo da Alterosa. Valeu, Cadu, muito obrigado. Minas Gerais, deixa eu ir para o intervalo rapidinho, eu volto já já com as notícias do esporte.